Léo e Lully. Lá vem o avião no céu a desenhar. A brincadeira vai começar. Fazer 1000 voltas no ar é só diversão. Léo e Lully no seu avião. Por entre as nuvens ele decolou. Que será que formou? Oi, Léo! Tudo bem com você? Oi! Você sabe onde está a Lully? Pra onde será que ela foi? Olha! Ela está bem ali, no meio das nuvens! Oi, galera! Que legal! Léo, você quer descobrir o que a Lully vai desenhar pra nós com o seu avião? Eu quero! E vocês, amiguinhos, vem com a gente! Sim! Oba! Então não vamos perder mais tempo! Manda ver, Lully! Uau! Incrível! Galera, vocês sabem o que a Lully desenhou? A letra X! Isso aí! Agora é a vez de vocês desenharem junto com o Léo! Vamos nessa? Bora lá! É com você, Léo! Ótimo! Vocês também conseguiram, pessoal? Sim! Muito bem! Nós aprendemos a escrever mais uma letra. X é a letra do shampoo, da xícara e do xadrez. Legal! Que tal dizermos mais uma vez o nome dela? Sim! Todos juntos! X! Excelente, galerinha! E olhem só! A Lully já está pronta para o próximo desenho! Aham! Manda ver, Lully! Uau! Incrível! Galera, vocês sabem o que a Lully desenhou? A letra Y! Isso aí! Agora é a vez de vocês desenharem junto com o Léo! Vamos nessa? Bora lá! É com você, Léo! Ótimo! Vocês também conseguiram, pessoal? Sim! Muito bem! Nós aprendemos a escrever mais uma letra. Y é a letra do yoga, do yakisoba e do Yorkshire. Legal! Que tal dizermos mais uma vez o nome dela? Sim! Todos juntos! Y! Excelente, galerinha! E olhem só! A Lully
e já está pronta para o próximo desenho. Aham. Manda ver, Lully! Uau! Incrível! Galera, vocês sabem o que a Lully desenhou? A letra Z! Uhul! Isso aí! Agora é a vez de vocês desenharem junto com o Léo. Vamos nessa? Bora lá! É com você, Léo! Ótimo! Vocês também conseguiram, pessoal? Sim! Muito bem! Nós aprendemos a escrever mais uma letra. Z é a letra da zebra, do zíper e do zangão. Legal! Que tal dizermos mais uma vez o nome dela? Sim! Todos juntos! Z! Excelente, galerinha! Nosso voo foi sensacional! Mal posso esperar para os próximos! Tchau, Lully! Tchau, Léo! Nos encontramos em outras aventuras! Tchau! Lá vem o avião no céu a desenhar. A brincadeira vai começar. Fazer 1000 voltas no ar é só diversão. Léo e Lully no seu avião. Por entre as nuvens ele decolou. Que será que formou? Clique em inscrever-se e assista Léo e Lully todos os dias! Yupi!